Sr. Deputado Bruno Lim, Sr. Deputado, trouxe aqui uma questão que não é fácil. Coerência do Partido Socialista. Isto nem um debate inteiro dá para a gente falar sobre esta matéria. Coerência do Partido Socialista sobre aquilo que diz e aquilo que pratica. É uma antítese diária. E aqui é o exemplo maior. Nós temos um Partido Socialista que não só neste Parlamento tem uma atitude de prepotência e arrogância, e são minoritários, curiosamente, são muito mais arrogantes que qualquer partido aqui presente, e mais são consideram-se donos da verdade. Que é uma coisa que é engraçada, que é alguém que se arroga exclusivamente dona da verdade. Mas o deputado falou uma questão muito clara, é que o Partido Socialista, na Câmara, nas câmaras que presidem, e em especial a do Funchal, conheço mais proximamente, é um partido que visa a sua prepotência, como disse o deputado Carlos Rodrigues, no interesse do clientelismo partidário. E eu passo a explicar o que é que estamos aqui a discutir. O Partido Socialista tem favorecido claramente as suas freguesias em detrimento das restantes. Isso é uma prática de palco fofo desde a primeira hora e que muito castigou os autarcas que estão nas restantes freguesias. Aquilo que fala aqui fazia o contrário. O seu deputado não só foi aquele que mais perseguiu esses autarcas e castigou, como também fez sempre ameaças permanentes, até quando das listas, como disse na semana passada, na qual no gabinete de Miguel Iglesias e de Paulo Cafofo, os candidatos eram ameaçados, porque é para isso que serve o capataz Miguel Iglesias. Mas, senhor deputado, se estamos aqui a falar de bullying político, eu gostaria de terminar, se o senhor deputado Vítor Freitas me deixar. Senhores deputados, vamos deixar o senhor deputado Jaime Filipe concluir o seu pedido de esclarecimento. Eu gostaria de terminar só, senhor deputado, o que é o expoente máximo da coerência política do Partido Socialista? É Paulo Cafofo que recusou-se a vir à Assembleia, respeitar a Assembleia, hoje viver do salário da Assembleia. Isso, ou espero eu. E por isso, essa é a arrogância máxima do Partido Socialista. E termino, senhor deputado, o que nós precisamos é de um Funchal que não esteja refém deste partido. Muito obrigado.